Muito obrigada, senhor presidente, senador Zé Pimentel, senhores senadores, senhoras senadoras, companheiros e companheiras. Senhor presidente, antes de iniciar o pronunciamento que me traz à tribuna nessa tarde, e eu aqui falarei sobre a matéria que vem sendo apreciada, debatida e votada no Senado Federal, que é o projeto de lei do Congresso que muda as metas fiscais para este ano de 2017 e para o ano de 2018. Mas antes de iniciar, eu quero aqui, como tenho feito todos os dias, erguer o cartaz que mostra que hoje, senador Pimentel, estão completando 53 dias, portanto, 53 dias que o presidente Michel Temer deixa de cumprir a sua palavra, senador Roberto Rocha, com a sua base de apoio parlamentar e não edita a medida provisória que muda a reforma trabalhista. E hoje, seu presidente, eu falo já baseada nas argumentações e justificativas que deu o líder do governo no Senado Federal, o senador Romero Jucá, durante a sessão do Congresso Nacional, na quarta-feira da semana passada, quando da mesma forma eu cobrei, e não apenas eu, outros parlamentares, como o senador Magno Malta, e ele foi à tribuna, foi ao microfone para justificar o fato da não edição da medida provisória, porque a lei aprovada pelo Congresso Nacional, que muda a legislação trabalhista, só entrará em vigor a partir de novembro e só aí é que o governo editará a medida provisória. Eu quero dizer que uma coisa não tem nada a ver com a outra. Pelo contrário, para dar segurança, segurança jurídica ao Brasil, para dar segurança jurídica às relações de trabalho, ele tem que editar a medida provisória agora, agora. Porque as empresas, e nós temos visto notícias todos os dias, as empresas estão se preparando para aplicar a lei tal qual ela foi aprovada pela Câmara e sem nenhuma mudança pelo Senado Federal. Então, eu quero aqui, senador Roberto Rocha, eu quero aqui relembrar qual foi o discurso de todos os parlamentares, sem exceção. E eu me refiro não a nós que votamos contra a matéria, mas àqueles que aprovaram a matéria. Aprovaram a matéria com a seguinte argumentação: é porque há urgência e necessidade de aprovar, mas na sequência o presidente Michel Temer se comprometeu em vetar alguns artigos e editar medida provisória consertando outros artigos. E até agora nada. Até agora nada. Mas quero dizer que não estou aqui para comemorar e nem me alegro nem um pouco, presidente, de ter que vir à tribuna todos os dias e levantar um cartaz. Eu gostaria de estar aqui nessa tribuna, senador Telmário, com a medida provisória em mãos. Eu gostaria de estar aqui com a medida provisória discutindo o conteúdo, porque nós não concluímos a votação da reforma trabalhista. Não está concluída. O acerto foi que aprovaria do jeito que estava, porque haveria edição de uma medida provisória. E essa medida provisória é necessária para corrigir inúmeras arbitrariedades. Tanta arbitrariedade, tanta ilegalidade, eu diria até tanta imoralidade contra o trabalhador, que o próprio Ministério Público Federal, nobre senador, entrou com uma ação de inconstitucionalidade já da lei que recém foi aprovada. Já entrou. Entrou no aspecto que diz que quando há perda de causa, cabe ao trabalhador pagar as custas. O que é isso? Vejam a maldade contra o povo mais humilde, mais pobre, contra os trabalhadores desse país. Eu concedo a parte à Vossa Excelência, senador Telmário, e em seguida eu inicio o meu debate, meu pronunciamento sobre as metas fiscais. Senadora Vanessa, Vossa Excelência, sem nenhuma dúvida, tem toda a autoridade de subir essa tribuna todos os dias e fazer essa cobrança. Porque Vossa Excelência lutou muito com outros senadores para que essa reforma do capitalismo, a senhora falou do trabalhista, né? Uhum. Mas não é. É a reforma do capitalismo, né? Porque ela não foi uma reforma para ajudar o trabalhador. Sabe que o parlamento, as normas, elas têm que ser, às vezes, modificadas com o tempo, que é natural, mas para que ela possa
proporcionar uma melhor relação, principalmente não se trata de trabalho, entre empregador e o empregado. Mas essa reforma não. Ela veio, ela avançou em cima de direitos conquistados ao longo e a duras penas. E hoje o que a gente vê é o governo ir para a China, onde tem o pior exemplo de uma relação empregado e empregador, oferecer essa mesma qualidade de relação aqui no Brasil, que alegrou muito os chineses isso. Muito bem. Então, Vossa Excelência, eu na hora me posicionei contrário a isso, porque eu não vi o debate necessário, até porque o líder do governo disse que essa reforma já não pertencia ao governo, né, ao executivo, pertencia a essa casa. Essa casa não pode estar aqui carimbando, né, o que é aprovado na Câmara. Essa casa sempre foi uma casa de uma análise mais profunda, ela sempre teve muito mais coerência e, no entanto, a reforma proposta foi passada aqui e não tenho espanto, porque o próprio relator aqui, o senador que relataram, que eu não vou citar o nome porque não está presente, eles mesmo concordavam que a reforma ela era incabível, né? Ela tinha pontos inconstitucionais, ela avançava muito e que ela precisava ser reparada. E tanto é que, para muitos senadores aqui aprovarem essa reforma do capitalismo, ela teve que, eles tiveram que enganar com essa medida provisória. Mas sabendo que, quando eu vi que o presidente Temer não assinou a proposta, que a assinatura estava a cargo de alguns senadores, tinha um senador, inclusive, no meio que não merece a menor credibilidade, pelo seu passado, pelos seus procedimentos, né, não republicano, então só caiu nesse conto do vigário quem realmente quis acreditar. Portanto, Vossa Excelência está, sem nenhuma dúvida, fazendo uma grande justiça, cobrando aquilo que eles prometeram, mas que não vão cumprir. Eu agradeço a parte, senador Tomário, e incorporo a parte de Vossa Excelência ao meu pronunciamento e, na sequência, já concedo a parte ao senador Roberto Rocha. Senadora Vanessa, me permita, respeitosa e democraticamente, discordar de Vossa Excelência e do meu colega Tomário. Eu votei a favor da reforma trabalhista. Votei com muita convicção. E votarei de novo. Concordo com Vossa Excelência no que diz respeito àquele entendimento que foi feito com essa casa, que necessita fazer um ajuste, que deveria vir por medida provisória, e estamos aqui a aguardar. Contudo, no conteúdo da reforma, eu votei porque considero que não se pode conviver nos dias de hoje com uma legislação dos anos 40. Quando ouço falar que nós tiramos direitos dos trabalhadores, eu não consigo compreender isso. Não sei se é porque sou lá do interior do Maranhão e tenho mais dificuldade de entender do que outros colegas senadores as coisas. Mas os direitos dos trabalhadores, direitos trabalhistas, eles estão guardados como direitos e garantias fundamentais na Constituição, no seu artigo 7º. Isso foi feito à época da Constituinte. São 34 direitos. É óbvio que uma lei ordinária, infraconstitucional, não pode alterar a Constituição. Portanto, não se trata de alterar direitos dos trabalhadores. Nem que quiséssemos, poderíamos fazê-lo. Isso fica só na retórica. Agora, nós tivemos ao longo, senadora Vanessa, me permita apenas essa consideração, presidente Pimentel, esse plenário que hoje aqui está propício para a gente fazer um debate, uma discussão sobre essa questão. Eu vejo que, no Brasil, durante a década de 80, nós tivemos um momento importante de avanço, que foi o momento da política, quando tivemos a redemocratização do país, sob o protagonismo do Tancredo e do Sarney. Na década seguinte, na década de 90, nós avançamos com outro momento importante desta feita do econômico, ou seja, sob o protagonismo do presidente Itamar Franco, que foi membro dessa casa, e do Fernando Henrique, que também foi membro dessa casa, tivemos um momento importante em nosso país. Na década seguinte, com o protagonismo do presidente Lula, tivemos um momento do social. Ora, um consequência do outro, um imbricado ao outro, um não existiria sem o outro. Estamos falando, portanto, do político, do econômico e do social. Em verdade, o primeiro mandato do presidente Lula, coroado de muito êxito, até porque colheu muitas coisas boas que foram plantadas no passado. Agora, no que eu vejo como problema é exatamente o segundo mandato, quando o Brasil necessitava de obras de infraestrutura para permitir o crescimento econômico.
E o presidente Lula, infelizmente, ele se contentou com o desenvolvimento somente a partir do consumo e não do investimento. Não houve investimento em infraestrutura e nem em inovação tecnológica. E aí aconteceu que o país crescia só a partir do consumo. Claro que isso tinha prazo para acabar. Quando veio 2010, de olho apenas no calendário eleitoral, nós tivemos a Copa do Mundo, Olimpíadas, dois grandes eventos internacionais que estrangulou muito a situação brasileira. Mas até então o Brasil crescia 10%, 7% ao ano. A relação dívida-PIB era em torno de 38%, 40%. Hoje é 70%. E aí, quando chegou em 2013, já também de olho no calendário eleitoral, nós tivemos o quê? Para chegar até 2014, desonerações da linha branca, dos automóveis, etc., e desoneração da folha de pagamento, o Brasil, então, entrou numa crise muito grande. É óbvio que algo precisa ser feito, né? Eu sou seu colega senador, com muita honra, e devo dizer que voto, o senador Pimentel aqui é testemunha, foi líder do governo da presidenta Dilma. Dos 7 senadores do PSB nesta casa, aquele que mais apoiava as medidas encaminhadas pela presidente Dilma era exatamente este senador que vos fala, e eu nem a conhecia pessoalmente. Ou seja, eu não costumo brincar com doença, com saúde. O Brasil está efetivamente doente e está na UTI. Precisa, sim, de uma reforma trabalhista. Não se pode admitir que as relações de trabalho hoje são as mesmas de anos passados. Como não serão daqui a 10 anos, senadora Vanessa? Daqui a 15 anos, pelo menos 20% dos empregos, eles nem existem hoje ainda. Nem existem hoje ainda. De modo que eu quero aqui revelar a minha convicção de que votei pelo bem do país e na certeza de que a reforma trabalhista vai trazer um outro perfil para nossas relações de trabalho, e agradeço a parte e já me desculpo por ter me estendido um pouco. Apenas trouxe um pouquinho de conteúdo daquilo que a gente pensa em relação a essa matéria. E eu acho importante, nobre senador, pelo menos nesses dias de segunda e sexta-feira, que nós temos um plenário mais tranquilo, tenho certeza que o presidente nos garante, nos permite essa possibilidade do diálogo, do debate também, não é? Não somente dos pronunciamentos engessados naquele tempo regimental. Acho que toda segunda-feira e sexta-feira nos propiciam isso. Mas, senador Roberto Rocha, primeiro quero dizer que tenho tanto respeito por Vossa Excelência, como sei Vossa Excelência por mim, o que não significa dizer que tenhamos visões iguais. Primeiro, eu quero reafirmar o que eu disse, senador Roberto, e sei que disse, Vossa Excelência concorda. Há e houve uma promessa do presidente. Houve e há uma promessa, e o que eu cobro é que esta promessa seja cumprida, a palavra seja cumprida e a medida provisória seja editada, visto que a palavra já não foi cumprida, porque a palavra prometia duas coisas, prometia veto e prometia medida provisória. Não houve nenhum veto. Então, que aguardemos a medida provisória para voltarmos a analisar. E esse debate, como Vossa Excelência mesmo coloca, está incompleto. Sabe por quê? Porque nós ouvimos muito aqui e continuamos a ouvir que os direitos sagrados dos trabalhadores previstos na Constituição brasileira não foram mexidos, é verdade. Mesmo porque nós não estávamos elaborando uma reforma baseada na Constituição, não era uma emenda constitucional, era uma lei ordinária. E aqui ninguém é tão criança para saber que uma medida, uma lei ordinária não muda a lei maior, a lei máxima, que é a Constituição Federal. Entretanto, o que se faz é permitir figuras, criação de figuras, que até então nem a Constituição prevê ou previa e nem a legislação. Aqui eu dou um exemplo. O trabalhador, esse sim, que tem carteira de trabalho assinada, esse que é contratado, esse tem todos os direitos e continua a ter. O problema é que, ao lado desse trabalhador, senador Romano, criaram outra figura, o prestador de serviços. O trabalhador autônomo não é mais empregado. Veja, estão voltando, levando o Brasil à mesma situação da era pré-Vargas, mas com o rótulo de modernidade. Porque ainda diz para as pessoas, olha, fulano, você agora não é mais meu empregado, você agora é autônomo, você agora é independente, você só presta serviço para mim, você é independente para fazer o que quiser da sua vida, você é autônomo e presta serviço para mim. Que serviço ele poderá prestar? Qualquer um. Durante qual jornada de trabalho?
qualquer uma. Lá na lei está dito, exclusivo ou não, exclusivo ou não, contínuo ou não. Eu repito, se a partir de novembro uma empregadora de uma empregada doméstica quiser deixar de assinar a carteira de trabalho da sua empregada doméstica, ela pode. Nada na lei lhe impedirá. Diz assim, olha, você agora não é mais minha empregada, você presta serviço. Então, você abra um, cria aí um CNPJ, abre uma empresa individual sua, cria um CNPJ e aí presta serviço para mim. Aí não tem 13º, não tem férias, não tem sequer semana, descanso semanal remunerado, sequer isso. O trabalho intermitente, é para regulamentar aqueles que trabalham esporadicamente. Não dessa forma, porque dessa forma permite qualquer trabalhador e trabalhadora em qualquer ramo, em qualquer setor, ser contratado pelo regime de trabalho intermitente, por hora. E no final do mês não tem nem a obrigação de pagar o salário mínimo, porque o salário mínimo está pago por hora. Se ao final do mês não completarem-se as horas suficientes para o salário mínimo, não recebe. Mas, enfim, então, o debate não está concluído. Nós precisamos voltar a debater essa matéria que vai atingir diretamente toda a população brasileira. Mas, senhor presidente, eu agora entro ao assunto que me trouxe à tribuna. Nós estamos para concluir a votação da medida do projeto de lei no Congresso Nacional de mudança de meta. Não concluímos o debate nem a votação semana passada. A sessão acabou quase 4 horas da manhã e sem quórum, não por culpa da oposição, mas por culpa do governo, que não foi capaz de colocar os votos necessários para a conclusão da votação da matéria, deveremos voltar a reunir no Congresso Nacional no dia de amanhã. Pois bem, presidente, eu quero dizer que essa proposta que está sendo votada é uma proposta estapafúrdia, presidente, estapafúrdia. É uma proposta que não tem qualquer base, que não tem qualquer fundamento, não tem qualquer amparo e que contraria todos os fatos conhecidos e as próprias informações disponíveis na proposição. Contraria até mesmo a visão do atual ministro da Fazenda, Meirelles. Eu, senhor presidente, estou aqui me referindo exatamente a isso, a mudança das metas para 2017 para 2018, objeto do PLN 17 de 2017. Veja bem, o governo, através dessa proposta, ele quer ampliar o déficit. O déficit. O que é déficit? Gastar mais do que tem. Ele quer ampliar o déficit para os anos de 2017 e 2018. Agora, em 2017, ampliar em 20 bilhões de reais, passar de 139 bilhões o déficit para 159 bilhões de reais. No triênio, o que é que significa? De 2017 a 2019, a proposta, ela ampliará, caso se confirme, em 240 bilhões de reais o déficit público. A sociedade e a população brasileira precisa saber disso. São 240 bilhões de déficit previsto para esse triênio. Ora, senhor presidente, prevê-se um gasto maior do que o arrecadado sem conceder um benefício à população brasileira. Pelo contrário, ao mesmo tempo em que estão prevendo, e a LOA já foi enviado, a diminuição do valor do salário mínimo. A diminuição do salário mínimo. Olha quanta ironia esse governo... Olha com quanta ironia esse governo trata a população brasileira, os trabalhadores assalariados que vivem com muita dificuldade. Então, o que está acontecendo? Vejam, e o mais engraçado seria até cômico, não fosse trágico, senador Elmano, e Vossa Excelência esteve firme muito no debate no ano passado, no momento em que fizeram um golpe contra a presidente Dilma e disseram que foi impeachment porque ela cometeu um crime de responsabilidade fiscal, o que é que eles diziam? Esse projeto que eles mandaram contraria tudo aquilo que eles disseram durante o processo contra a presidente Dilma. Que a presidente Dilma tinha que perder o seu mandato porque fazia pedalada fiscal, porque tinha irresponsabilidade fiscal, porque estava gastando mais do que tinha e ninguém pode gastar mais do que tem. Era isso que eles diziam. Era isso que eles diziam. E nós dizíamos, mas ela tem que mudar a meta porque está caindo a arrecadação. Há uma frustração de arrecadação. Não, ela está mudando a meta porque ela quer fazer gastança. E olha os números.
Vamos recordar os números de 2016. Os números de 2016 são o seguinte: o orçamento para 2016, que chegou no ano de 2015 com a previsão para 2016, era de um superávit de 24 bilhões de reais. Logo no mês de março, vendo a evolução da economia, a presidenta Dilma sugeriu, apresentou o projeto, encaminhou o projeto para mudar a meta de 24 bilhões de superávit para 96 bilhões de déficit. Mas, enfim, diziam que era gastança, que era irresponsabilidade dela e que não poderia fazer aquilo. Veja, o que o governo fazia era tentar enfrentar uma crise econômica, sem que se ampliasse ainda mais o desemprego. Mas eles assumiram o poder através de um golpe, de uma mentira que pregaram para o Brasil e para o mundo inteiro, e que cada dia mais fica evidente que aquilo não foi um golpe, aquilo foi um impeachment, um golpe, não é? E tanto que, quando tomaram o poder da presidenta Dilma, encaminharam um projeto ao Congresso Nacional sugerindo a ampliação do déficit para 170 bilhões de reais. 170 bilhões de reais. E qual foi o resultado de 2016, senador Pimentel, Vossa Excelência, que é muito cioso com os números? O resultado de 2016 foi um déficit de 159 bilhões. Entretanto, nesse déficit de 159 bilhões, não vamos nos esquecer que tem mais de 70 bilhões que foi o pagamento determinado pelo Tribunal de Contas que o governo deveria fazer ao Banco do Brasil, a várias instituições, de um débito que ele dizia que tinha. Então, se nós descontarmos 70 bilhões, o déficit foi de 89 bilhões. Eles assumiram o poder dizendo que acabariam com a gastança, que consertariam as finanças públicas, e agora querem aumentar o déficit para 159 bilhões esse ano e também para o ano de 2018. Não é? Não é o ministro da Fazenda que fica dizendo por aí? É uma projeção de que no ano que vem o PIB deverá crescer 3%? Então, se o PIB deverá crescer 3%, por que esse déficit? Porque eles estão jogando na lata do lixo a lei que eles aprovaram, a lei da responsabilidade fiscal. É por essa razão. É por essa razão. É fácil. Se não quiser não cumprir o déficit, mesmo sabendo que a previsão é de 1x, coloca lá 4x. Transforma a legislação numa brincadeira pura. E quer que todo o Congresso aprove sem nenhuma crítica. Não dá. As leis, nós temos que ter responsabilidade nas leis que aprovamos. Nós temos que ter a responsabilidade em tudo em que nós aprovamos. Vejam, nós aprovamos a LDO já na véspera do recesso parlamentar de julho. A LDO foi sancionada no dia 8 de agosto, senhores senadores, no dia 8 de agosto, e eles agora já querem mudar uma lei que não tem nem um mês que foi sancionada. Então, cadê a capacidade de planejamento? Cadê a responsabilidade fiscal deles? E aumentar para cima. Agora, veja bem, se não é para gastar com a saúde, se não é para gastar com a educação, se não é para gastar com a segurança pública, se não é para gastar com o salário, porque no projeto eles não estão ampliando a previsão de despesas, senhores senadores. No projeto, eles estão cortando despesas. Ou o que é o anúncio do aumento da alíquota da Previdência para os servidores públicos? De 11% para 14%. Isso não é aumento de despesa. Isso é aumento de receita. Isso significa, na prática, diminuir o salário do servidor público. Ou também já esqueceram que o governo anunciou, parece-me que Rodrigo Maia, quando estava no exercício da Previdência, não quis assinar a medida provisória ou o projeto de lei a ser encaminhado, esperando o Temer fazer isso, mas logo será enviado um projeto de lei ou uma medida provisória, sustando os reajustes concedidos também através de lei. Muitos deles aprovados ano passado. Isso é o que, senador Pimentel? Diminuição de despesa. O salário mínimo, senhores, para quem dizia que não tem nada a ver, é claro que tem a ver, porque eu gostaria de votar no aumento, não teria problema nenhum, porque eu sei que no momento de crise você precisa se endividar até certo ponto e dentro do limite da responsabilidade, para garantir o mínimo para o povo. É a mesma coisa, e eu caminho para as conclusões, é a mesma coisa uma família.
Uma família, quando um perde o emprego, diminui a renda, vê o que é principal. Agora não deixa de assumir um compromisso, uma dívida, se essa dívida for para comprar o medicamento, for para comprar o alimento. Então, nós trabalhamos com isso. Quem dizia que a presidente Dilma não podia fazer isso, eram eles, que hoje estão fazendo muito mais. Hoje estão fazendo. Mas não é para o povo, porque se fosse, nós estaríamos aqui, tenho convicção, não é, senador Pimentel? Apoiando as medidas. Mas não é para isso que ele quer ampliar a previsão do déficit orçamentário, não. Se fosse, ok. Mas olha aqui, ó, a LOA que chegou semana passada aqui, propõe a diminuição do valor do salário mínimo. A diminuição. E isso é o quê? Isso é diminuição de despesa e não aumento de despesa. Então, não dá para confiar. Aliás, eles dizem o seguinte, que a receita vem caindo porque vem diminuindo a inflação. Eu prefiro levantar outra conta. Se a inflação vem diminuindo, as despesas também diminuem. Então, fica no empate, fica no zero a zero. O que o governo quer, senhor presidente, senhoras e senhores senadores, eu volto a falar sobre o assunto, nada mais é do que garantir a possibilidade, esse ano e o ano que vem, para continuar gastando recurso público para se manter no poder. Porque foi isso que ele fez. Uma gastança que superou os 20 bilhões de reais. Para os grandes ruralistas, foi perdão de dívida. 100% de juros, 100% de correção monetária e ainda diminuiu a alíquota do Fundo Rural de 2 para 1,2%, enquanto aumenta o do servidor público, enquanto diminui o valor do salário mínimo, enquanto quer aprovar uma reforma previdenciária e exigir 49 anos de contribuição para o trabalhador e para a trabalhadora. Então, é lamentável que isso aconteça e é preciso que todos os parlamentares que estão votando a favor dessa medida saibam que não estão votando a favor do povo e tampouco a favor do Brasil. Estão votando a favor da permanência desse presidente que é rejeitado por mais de 95% da população brasileira, porque é só para isso que ele usa o recurso, só para isso, para distribuir benesses com a sua bancada parlamentar e se manter no poder para fazer essas barbaridades e vender o patrimônio público. Estava lá na China, não é para melhorar as relações, não, era para oferecer o Brasil que ele acaba de colocar à venda a preço de banana. Quer vender o sistema elétrico brasileiro, que é público, na maior parte dos países do mundo inteiro, inclusive na China, para empresas, a um preço de banana. Está aí, só é abrir os jornais e ler. É, a previsão de valor dessas ações supera 370 bilhões e o governo fala em 20 bilhões a venda da Eletrobras. Por isso que é necessário que a população se mobilize, porque só há uma forma de barrar esses absurdos. E o grande exemplo foi o decreto da Amazônia. Esse é o grande exemplo. Nós ainda não vencemos a luta, mas ganhamos a primeira batalha, em decorrência da mobilização da população, contrário àquele decreto que acabou a renca de 4 milhões de hectares da Amazônia, que abria para exploração mineral. Ele teve que suspender para abrir um diálogo público. E eu não tenho dúvida nenhuma, o diálogo público mostrará o quanto estava errado Michel Temer em assinar aquela medida danosa ao Brasil, à nossa economia e à Amazônia como um todo. Muito obrigada, senhor presidente.